Sextou! Sextou aí também? Pois é. Tá ouvindo esse barulho? Ó. Tá ouvindo o barulho? Esse é o barulho que fica aqui na nossa cabeça. Muitas vezes. Um barulho interno e também um barulho externo. Bora falar disso? Meu nome é Eduardo Ayub, eu sou um especialista em desempenho físico, sou fisioterapeuta, personal trainer e coach. Vamos conversar com esse barulho na nossa orelha, porque é assim que funciona. Não faz, não se esforça tanto, você precisa descansar, você merece. E às vezes o barulho aumenta. Eu vou tirar o microfone aqui, ó. Quando eu tiro o microfone, ó, o barulho fica maior, muda o som. Percebe que muda o som? Esse microfone que está aqui, ó. E a gente deve colocar o microfone para quê? Deixa eu ver se eu acerto aqui agora, né? Isso. A gente deve colocar o microfone para quê? Para o som ficar dirigido aqui, ó. Focado aqui. E melhorar a qualidade do som. Melhorar o que você está ouvindo. E a mesma coisa. Nós precisamos procurar recursos para ouvir menos o externo, para ouvir menos o nosso interno negativo, para poder andar na direção do nosso objetivo, para poder fazer acontecer de verdade. Ó lá, mais barulho. Não faz atividade física, para que isso? Ficou a vida inteira sem fazer atividade física, por que vai fazer atividade física agora? Para com isso. Tá fazendo muito pedal, muitas horas de pedal, muitos quilômetros de pedal, muitos quilômetros de corrida. Para que correr 3 vezes por semana? Ó o barulho. Para que correr todo dia? Para que pedalar todo dia? Para que pedalar tudo isso de tempo? Para que fazer musculação? Não ficar carregando peso lá? Para que fazer uma luta? Eu já ouvi isso, hein? Ficar se esfregando com outro homem lá. Pois é, esse é o barulho externo, ó. Esse é o barulho externo que atrapalha, que impacta, que gera um bloqueio, que gera um obstáculo para eu poder andar na direção do meu objetivo. Independente de qual seja o objetivo, ó, barulho, atrapalhando, tirando a atenção, distraindo, trazendo dúvidas, trazendo questões para que eu duvide, para que eu fique na dúvida se eu faço, se eu não faço, tá certo, não tá certo. Eu estou deixando minha família para fazer atividade física, estou deixando minha esposa para fazer atividade física, estou deixando meus filhos para fazer atividade física. E aí, ó, barulho, muito barulho na orelha, não é mesmo? E aí eu falo, basta! Não quero mais ouvir, eu não quero mais ouvir esse barulho. Eu vou organizar minhas ideias com esse barulho interno. Eu vou organizar minha ideia com esse barulho interno que me atrapalha, que tira do meu eixo esse barulho que me sabota. Esse barulho que faz com que eu entre em dúvida sobre o que é importante para mim, que é cuidar da minha saúde. E eu não vou mais ficar ouvindo esse barulho externo, não vou mais ficar ouvindo. Eu vou, com as pessoas queridas, naturalmente, conversar, negociar, explicar a importância de fazer o que eu estou fazendo, que é cuidar da minha saúde, cuidar do meu corpo, que é a casa onde eu moro, cuidar para eu ter longevidade, para eu ter saúde, para eu não depender de ninguém. E por isso, eu vou fazer atividade física, eu vou fazer, por exemplo, como a grande maioria dos alunos fazem aqui na VIP. A VIP, se você não conhece ainda, a VIP é uma clínica de treinamento personalizado aqui em Campinas, na Rua dos Alecrins, número 555, inclusive. Se você é de Campinas ou está passando por Campinas, vem conhecer a gente aqui, ó. 24 anos, ó. Faz tempo. Aqui na VIP, os nossos alunos fazem 2 vezes por semana musculação. 2 vezes por semana musculação e mais 2 ou 3 vezes por semana eles fazem algum exercício cíclico, que não necessariamente é aeróbio, né? Caminhada, corrida, pedal, natação, cíclico, porque o ciclo é um ciclo que se repete. Aeróbio ou anaeróbio depende da intensidade que eu dou no exercício. Se eu dou uma intensidade mais alta, o aeróbio começa a não dar conta e eu começo a acionar o anaeróbio. Mas enfim, não é assunto para agora, ó, trovão. Não é assunto para agora. O assunto para agora é esse, é conversar e negociar com essas pessoas e fazer o que tem que ser feito. Então, 2 vezes por semana eu vou fazer musculação, eu vou cuidar
dos meus músculos, porque entre os 60 e os 70 anos há uma perda de massa muscular que gira em torno de 10 a 15%. Imagina só, não é peso da balança. Não é que a pessoa diminuiu 15% no peso da balança, ela diminuiu 15% de músculo, de massa muscular, e eu não quero isso para mim. Então eu vou cuidar dos meus músculos fazendo musculação 2 vezes por semana, como os alunos fazem aqui na VIP. E mais 2 ou 3 vezes por semana eu vou fazer um exercício cíclico. Para quê? Para trabalhar o músculo do coração, o músculo que leva sangue, que distribui sangue, que bombeia sangue para o nosso corpo todo. Tá feito, porque aqui no treino de musculação, aqui na VIP, a pessoa vai fazer lá 5 minutos de aquecimento, aí ela vai para os alongamentos, aí ela vai fazer os alongamentos posturais. Os alongamentos posturais para cuidar da postura, para ter uma postura adequada, para realinhar algumas questões posturais que pode estar gerando dor ou que vai gerar dor no futuro ou que pode gerar um desgaste na articulação, uma artrose, isso não tem volta, ou que já está com artrose. Então, vamos fazer os alongamentos posturais, vamos fazer alguns exercícios específicos, se necessário, de reabilitação, quando a pessoa precisa, joelho, ombro, coluna. E aí também vamos fazer, depois disso, alguns exercícios de equilíbrio, para trabalhar o equilíbrio, que é extremamente importante, para evitar queda, prevenção de queda. E aí, depois vamos para o treino propriamente dito, treino de musculação, vamos trabalhar membro superior, vamos trabalhar membro inferior, vamos trabalhar abdômen e pronto, tá feito. Estou cuidando de mim. Pensa só. Se eu não tenho, vamos lá. Se eu não tenho a possibilidade de separar 1 hora por dia para mim, para cuidar do meu corpo, alguma coisa está errada. Alguma coisa está muito errada. Então eu tenho que sentar e negociar e calar esse barulho externo, ó. Não tem mais. Olha que beleza. Teve uns trovões no final, mas agora calou. Eu calei o barulho externo. Eu falei com algumas pessoas que eu precisava falar, pessoas queridas, pessoas importantes para mim, e outras pessoas eu simplesmente parei de ouvir. Eu parei de ouvir. Eu parei de ouvir. É isso que eu tenho que fazer. Bora então fazer acontecer de verdade, com a certeza que eu estou indo na direção correta, adequada para mim. Vou com passos firmes para poder alcançar meu objetivo. Vou fazer atividade física, como eu disse agora, 2 vezes por semana musculação, tá ótimo. E 2 vezes por semana um exercício cíclico. Vou melhorar minha alimentação, vou cuidar da minha alimentação, não vou ficar comendo glúten, lactose, gordura, fritura, chocolate, doce. Não que não possa. Pode, mas com critério. Não é todo dia, o tempo todo, toda hora. Ok? Eu gosto de comer pizza. Então tá, separa um dia lá na semana que você vai comer pizza. Eu gosto de comer salgado. Separa um dia da semana que você vai comer salgado. Ou um dia da semana que você vai comer um lanche, vai tomar um refrigerante. Eu não sou a favor, mas ok. Um dia que eu vou tomar uma cervejinha, um chopp, separa. Mas cuida da sua alimentação. Faça da sua alimentação o melhor que você pode fazer. E aí você vai melhorando a cada dia. Não seja radical. Não seja radical porque não funciona. E o que acontece? Quando eu sou radical, depois eu gero um rebote. E aí eu gero compulsão. Não é o que eu quero. Não é isso? Eu quero criar um estilo de vida cada vez mais saudável. E para isso, eu tenho que fazer progressivamente. Então, vamos pensar aqui. Eu tenho o hábito de tomar refrigerante todo dia. Eu não vou tirar o refrigerante de uma vez, assim, de repente, de forma abrupta. Não, eu vou tirando devagarinho. Por exemplo, segunda-feira é o Dia Internacional Sem Refrigerante. Um exemplo, né? Pode ser refrigerante, doce, chocolate, enfim. E eu vou progressivamente melhorando. Não tenho o hábito de comer fruta, eu começo a comer um pouco mais de fruta. Não consigo comer uma maçã inteira, eu estou comendo 1/4 da maçã. Um exemplo. Não tenho o hábito de comer legumes, come um pouquinho só de legumes. Come uma salada. E aí eu vou melhorando a cada dia, a cada semana, a cada mês. E esse progresso gradual, 1% a cada dia, imagina isso em 6 meses, o tanto que eu mudei. Lembrando, o objetivo assim, algumas pessoas querem emagrecer, mas nem todo mundo, né? Então 80% do resultado vem da alimentação.
que ficar claro isso para mim. E aí, para fechar, eu vou ajustar o meu sono, eu vou dormir um pouco mais cedo, eu vou acordar um pouco mais cedo, eu vou ter qualidade no meu sono, não vou ficar mexendo com telas antes de dormir, vou fazer uma meditação antes de dormir. Olha só que bacana. E aí sim, eu vou conseguir alcançar meu objetivo e tudo calado. Olha que beleza. Bora fazer acontecer? Conta comigo, está com dificuldade? Manda um WhatsApp pra gente aqui da VIP, DDD 19, o nosso telefone, nosso WhatsApp é 998 15 9115. Ou se você é de Campinas, como eu disse, está convidado a vir conhecer a gente aqui, Rua dos Alecrins, número 555. Vamos fazer acontecer de verdade, conta comigo. No que eu puder ajudar, eu estou à disposição. Fechou? Bora pro treino? Bora fazer acontecer de verdade. Vem comigo, fica a dica. Valeu!